De novo, presta atenção. O que é que a entrevista de Josi? Pode ser. Obrigada. Gostaria de saber como você se sente. Olá, Tina, how you feel? When you. Look at these paparazzi. And all these photographers. Te seguindo no Twitter. Mais de 100 mil. Tem que pôr a coisa aqui. 100,000. It's craziness, it's madness. Tem como explicar. There's no way to explain it. É tudo. A glória pra Deus, né? Andrew, tune in next time for Hablando com a Cacá. Hablando. Me ama espanhol, querido. Habla, vou abrir. Está na casita, nós somos queridos. Habla, caixa. Yo quise, nosotros queremos, nosotros, vosotros queréis. Vamos abrir, abre a caixa. Sim, sim. E mais um relato. Onde foi que você comprou esses mágicos? Vocês estão todos perguntando. Dá uma trinca. Gente, tá aqui, tá todo mundo. Não, é uma loja. Aqui. Tem uma mágica famosa, clara, clara dela. Na Ross, Pet Dog. Guys, let's go. Thank you. See you next time. Manda beijo, manda beijo. Beijo, beijo pra você.